Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? Eu, o gamer Gui Shooter, dessa vez vou jogar o game Retro Frogger. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar e ouvir mais uma vez essa musiquinha. Eu controlo, galera, esse sapo e tenho que chegar até o topo da tela, onde tem aqueles 5 espaços disponíveis, e preenchê-los com a caroça, certo? Que o sapo tem cara? Opa, peguei uma rã ou uma perereca, sei lá o que ela é, apesar que são primas, para poder avançar de estágio. Preenchi o primeiro espaço. Ou é a caroça do sapo ou é a cabeça dele, sei lá. E eu tenho um limite de tempo, galera, que é a barra que está diminuindo no canto inferior direito da tela. Imagino, galera, que essa bagaça aqui seja a planta que o sapo costuma ficar em cima. E aqui onde eu estou em cima agora, deva ser um tronco que fica boiando na água. No caso, a planta que fica sobre o lago. Eu evito ficar no azul, que vocês viram que desapareceu. Ah lá, apareceu de novo no lado esquerdo da tela. Mas apareceu de novo? Dessa vez não. Aí tinha um desenho ali que parecia uma planta ou uma verdura, sei lá. Devia ser comida para o sapo ganhar pontos, né? No caso, o sapo comer e eu ganhar pontos. Ah lá, apareceu de novo. Já desapareceu. Só tem mais um espaço disponível e eu completei. Agora tem mais carros aqui na pista. Tenho que ir no sentido deles para poder não correr o risco de ser atropelado. Apareceu um crocodilo ou um jacaré, sei lá. Também são primos. Será que eu consigo pegar uma carona na carcaça dele? Já já irei descobrir. Aí, tinha emitido som do tempo que estava acabando, do limite de tempo que estava esgotando. Vem cá. Isso. A perereca me pegou, encostou no meu sapo. Tem como pegar carona contigo? Tem. Valeu pela carona. Ai, caí em cima da perereca. Caí certinho em cima dela. Já peguei. Aí apareceu aqui um jacaré, um crocodilo também. Sei lá o que ele é. Tem que tomar cuidado então para poder correr o risco de ser pego por esse bicho. Só tem mais um espaço disponível para poder avançar para o próximo estágio. Sai daí, cabeça de jacaré. Ou crocodilo, sei lá o que você é. Até rimei sem querer. Mais importante é ter avançado para o terceiro estágio. Agora tem mais carros na pista. Aí tem um tronco aqui grandão, ó. Tá rapidão, ó. Peguei carona nele. Vem aqui pro cantinho aqui. Pra ter mais facilidade de pegar essas bagaças. Subir, né? Nessas bagaças. Ai, quase fui atropelado. Aqui tinha ali a planta ou verdura, sei lá.
Apareceu de novo. Ai, quase que eu peguei. Ou peguei, não sei se eu peguei. Acho que desapareceu quando eu ocupei aquele espaço lá. Que estava disponível. Pronto, completei mais um. Mais um estágio. Agora os carros são mais rápidos. Que absurdo. Como que eu saio daqui? Ai, consegui. Ai, o caminhão. Ai, tem a cobra aqui. Ai, dá no pé. Eu não tinha visto esse bicho. Já perdi bastante tempo. Ai, consegui chegar lá em cima. Que bagaça. Ai, tá muito rápido. Ai. Quase fui atropelado. Ai, de novo. Agora tá osso, galera. Tá mais rápido. Ai, lá vem. Aquele bicho ali. Eu acho que é a cobra, sei lá. Não sei. Vem logo o bagaço pra cá. Aí, tá lerdão. Ai, não tem como ir lá. Vem cá, apareça logo. Apareça, desgraça. Isso. Vai acabar o tempo já. Aí, já emitiu o som. Que tá acabando o tempo. Pronto. Só falta mais um espaço disponível. Aí, caminhado. Ô, coisa lerda. Pronto, completei. Avancei mais um estágio. Os carros estão mais rápidos, sendo que estão mais afastados um do outro. Ai, apareceu, galera. Agora que eu vi uma cobra num tronco. Se é que é tronco, não sei. Ah lá, o tronco grandão. Não posso subir aqui. Ah, consegui subir. Caraca, tá mais difícil, galera. Até agora eu não morri, mas também quando eu começar a morrer, vou morrer uma vez atrás da outra. Ai, fui falar, fui desviar da cobra. Descer pra poder voltar pra poder desviar da cobra e o caminhão me atropelou. Tadinho, sabe? Ficou todo esmagado na pista. Ai. Vai logo. Ai, peguei a perereca sem querer. Ou ela me pegou, não sei. Valeu pela carona. Não posso nem piscar aqui, galera. Se eu piscar... Ai, peguei de novo a perereca. Ou ela me pegou. Se eu piscar, eu vou morrer. Valeu mais uma vez pela carona. Aí ela pegou, apareceu já e já encostou no meu sapo. Aí agora sim, peguei a planta ou a verdura, sei lá, que apareceu na hora que eu preenchi aquele penúltimo espaço. Aí vem aqui a cobra. Acho que é a cobra, sei lá. Ah, galera, agora eu vou completar. Completei. Ai, está cada vez mais difícil. Ai, não dá, galera, tá meio difícil. Só em piscar aqui já sou atropelado. Ai, de novo. Que absurdo. Foi o que eu tinha falado, galera. Quando eu morrer, vou morrer uma vez atrás da outra. Ai, de novo. Não vou nem sair do lugar, galera. Não vou conseguir atravessar aqui a pista. Ai, fui atropelado.
Ai. Game over, galera. Galera, vou encerrar esse vídeo. E esse foi mais um game retrô que eu trouxe pra vocês. Voltarei em breve, galera, com as gameplays contínuas que estão em andamento no canal de outros jogos. Tamo junto, galera. E até lá.